E eu preciso de um anel, então me dá aí pra me correr um anel. Alguém me arruma aí um anel de bêbado? Porque eu já morri assim, trapada, tipo, que correr? Ah, não, gente, vai. Já tô correndo, agora pronto, agora se eu me trapar aqui, ai, ai, passei. Ai, ai, volta, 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 volta. Volta, volta, volta. Deu certo. Gente, me ajuda aqui, gente, me ajuda, gente, trapado, volta, volta rápido. Me ajudem. Rápido, alguém me ajuda. Vou morrer, vou morrer, morri, morri, morri. Rapaz, vocês não vão me ajudar, é, porra. Me ajuda, morri, viado, valeu aí, viu. Não sei pra que, olha aí, aí, me ajuda. Porra, viado, vocês não me deram o seu, não me deram nada. Demorando, pedindo ajuda, vocês são fera da vocês aí. Eu não vou não, eu não vou mais com vocês não. Viu? Valeu, vou tomar no cu. Eu pedi na ajuda, por favor, me dê ajuda. Vocês não me ajudaram, disse que eu tava sem ringue. Vocês não quiseram me dar um anel. Foi, foi, foi. Basicamente, eles pediram para voltar para Colabra e ficar de neutro e romper a aliança com a Alção, e o Renato voltava para Ostebra. Então, eles não têm mais. Quer dizer, esperar oficializar, né? Mas é isso aí que eu falo, né? Todos eles voltam para Colabra, o Renato volta para Ostebra e eles rompem com a Alção. Ou seja, Yubra tá mais de F do que nunca. E, rapaziada, eu também não entendi uma coisa. Como é que o Alção ficou nessa história aí? Né? O Alção, ele. Como é que é ele? Ficou de fora do acordo? Como é que tá a questão do Alção aí? Posta no comentário vocês aí, né? Posta no comentário aí como é que o Alção ficou e tal, tudo mais, que isso aqui, né? Mas é isso aí, rapaziada. Mas basicamente que o acordo aqui é entre Colabra e a Respect. E se me perguntar alguma coisa que eu não sei, eu não me recordo. Beleza, rapaziada? Achei adulto aqui essa parada aqui, né? Do acordo, aquela coisa e tudo mais, né? Né? Da transparência, aquela coisa, escreveu aqui. Legal, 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 legal. Voltar pra xingar o Tabs? Aí o bote para do meio que cai. Não tá turbulento? Nossa, está doido, é LOL. Acaba com a cabeça do peão, né, velho? Morri, velho. Nossa, fiquei de xereca, cara. Cuidado, dourado, dourado. Oh, já. Entra, Nacho. Não é o Nacho, não é o Nacho. Oh, não pode ser, O Nacho morreu de novo. Pero, weón. Weón, como? Conchito, Cris, como ele? No, no quiero ni saber. Hehe, boy. Trágico. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Baiac? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Oi, eu
sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o time global. Vem jogar o Papote comigo, link na descrição. É isso, mano. Ei, caramba, não, morso, back. Drops, zero bags, cara. O que tá acontecendo, mano? Tá sete boss sem dropar. Sete boss sem nada. Damn! Anda norte, Luiz, vai! Pô, tá, puxa ele na direita no Patox, Carlinhos. No 3, Carlinhos, vai, vou limpar o pé do Patox. Tá, destrói o filtro do pé do Patox, vai, corta o mapa do Patox, seu Locker. 1, 2, 3! Não, Locker! Eu tô brabo, mano. Locker, no 3, volta, vai, 1, 2, 3. Vai no 3, corta o mapa do Patox, tá. Tá. Escuta, eu vou pegar pra esquerda. Agora, Will, limpa seu pé e volta real time, Will. Anda pro sul, Sacabe, Pronto, olha, puxa ele. Mata o Change, vai. Linda direita, 1, 2, 3. Linda direita, 1, 2, 3. Vai, linda direita, 1, 2, 3, rápido. Volta, Luiz Melodia, acorda! 1, 2, 3. Fogo, velho. Tá, escuta. Anda pro sul, Sacabe, e o golpista direita. Vai, Dasha. Boa, rapaziada. Dasha no amigo agora. O H no amigo na direita. O H nele. Parece de novo, gente. De novo, sul direita. 1, 2, 3, segura. Segura. De novo. Isso, mira ele. Mais uma. Vai, mira ele. Isso, mira. Humilha, coitado. Vamos. Bora, pô, humilha ele, tá, segura o wave, guys, wave, que tá na reta, wave, morreu, sai, sul, vai, sul! Trabalho, o cara fica vindo de maker. Toda vez eu deixava eles vivos, agora nós vamos matar só o bigodezeiro no AT, eu não quero nem lutar mais contra os inimigos, velho. Tibia, Blackjack, aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas tibacões. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.
Me